7 de setembro de 1908. Um jovem lê nos jornais que o estado de saúde de Machado de Assis era grave. Machado de Assis, então, se aproximava da morte. Esse jovem, no dia seguinte, 28 de setembro, vai à residência do bruxo do Cosme Velho. Pega uma barca saindo de Niterói até o Rio de Janeiro e bate a porta, no Cosme Velho, bate a porta da casa de Machado de Assis é recebido por senhores que estão na sala, aspecto grave, que pergunta do que se trata, o que queria, e ele diz então, eu queria saber do estado de saúde de Machado de Assis. Forma-se ali, cria-se ali um, um, um diz não diz, um um muito alto e Machado de Assis que estava acomodado no andar térreo da casa, num cômodo feito quarto. Em seus últimos momentos de vida, em que ele era assistido por amigas, por vizinhas que o consideravam muito, Machado de Assis então pede que deixe entrar este jovem. O jovem vai então ao leito de Machado de Assis, pega sua mão, dá um beijo, olha para Machado de Assis, trocam olhares e esse jovem vai embora. A saída, ele é perguntado pro... por um dos senhores qual era seu nome. E ele então disse: Meu nome é Astrogildo Pereira. Essa história é contada nos jornais do Rio de Janeiro no dia 30 de setembro, um dia após a morte de Machado de Assis. É contada numa coluna por Euclides da Cunha. Pois, por falar em coluna, nós temos aqui hoje aquele que é provavelmente um dos maiores colunistas de política no jornalismo brasileiro na atualidade: Luiz Carlos Azedo. Azedo, seja bem-vindo ao História da Foto. É, obrigado, é uma honra participar desse programa e uma honra maior ainda falar dessa foto o que, é. que ela retrata Astrojildo Pereira foto, em que condições eu vi essa foto nas mãos do, do meu pai e eu, meu pai trabalhou com Astrojildo na Imprensa Popular no, no notícias de hoje eu era um grande admirador do Astrojildo e, e essa foto foi tirada quando ele estava preso e já doente Aí ele ficou preso no no hospital do da Polícia Militar ali em frente a Frei Caneca, antigo Presídio da Frei Caneca, no Rio de Janeiro, no centro do Rio de Janeiro, Janeiro, Rio de Janeiro. Ali, não é? Ali não é bem centro, ali está mais para ali tá mais para Rio Comprido por ali, né? Tá ali, sim. Assim. E e ele e ele nessa foto aí ele ainda estava em, em bom estado, né? É, tem uma outra que ele aparece na, na, na cama já bem ao quebrado talvez essa outra seja a última eu tenha me confundido mas essa foto é, é no quartel que ele fica numa espécie de uma colina aí tem um, inclusive um túnel assim para subir a ambulância Luiz Carlos Azedo, quem é Astro Ejudo Pereira? Qual é a importância dele para a política brasileira e também para a literatura, né? Afinal de é. contas, ele foi um crítico literário, um entendedor de Machado de Assis e Lima Barreto. É, o Astro Ejudo Pereira tem três dimensões, na minha opinião. Né? Uma dimensão é a do, do intelectual dedicado à literatura, profundo conhecedor do Machado de Assis. Ele é biógrafo, quer dizer, foi biógrafo do Machado de Assis. E, e o Agripino Greco, que foi um crítico literário muito importante, considerava essa biografia do, do Astrojildo a melhor biografia do Machado de Assis. Ele foi crítico literário também. Foi uma atividade que ele, ele desenvolveu até o fim da vida. Se não me engano, o último livro dele chama-se Críticas Impuras. Recentemente. A Fundação Astrogildo Pereira, cujo nome é em é homenagem a ele, publicou um book, junto com a editora Boi Tempo, com a obra completa dele, e uma biografia, uma pequena biografia do Martim César Feijó. E tem nesse, nesse book tem a, a biografia do Machado de Assis, tem Críticas Impuras, tem Interpretações, que é um livro muito importante. Porque, quando o Oliveira Viana lançou Populações Meridionais do Brasil, em 1920, aquilo foi um, um acontecimento político-literário. O Oliveira Viana teve aplausos unânimes da intelectualidade brasileira. Foi o principal livro publicado depois dos Sertões, do Euclides da Cunha. É, interpretação, né? da realidade brasileira, ele passou a fazer uma trindade, parte de uma trindade né? que eu incluiria também o Capistrano de Abreu. É, são, são personagens importantes na, no começo do no século passado que, que buscaram compreender a realidade brasileira. Né? Então essa ele é a primeira foi, dimensão do literário. É, agora ele, nesse livro dele, Interpretações, ele critica. É o único intelectual que criticou o Oliveira Viana quando foi lançado Populações Meridionais do Brasil. Mas ninguém teve coragem de criticar a obra do Oliveira Viana. Então ele tem essa dimensão também política, né? E como é que ele adquiriu essa dimensão política? Coincidentemente eu trabalhei com um revisor no Fluminense lá em Niterói quando eu era jovem, repórter do Fluminense que era amigo dele, era um velhinho que era amigo dele. Não estou me lembrando o nome dele agora. E ele ia na redação, porque ele ficava lá olhando os textos da gente, corrigia, né? Sim. E de vez em quando ele subia para explicar alguma coisa, porque a gente tinha escrito errado e tal. Ele ia lá, conversava com a gente. Ele gostava, né, de conversar com a gente e tal. E como eu, eu sabe, fiquei sabendo que ele era o. O amigo do Astrojudo, meu pai queria escrever um livro sobre o Astrojudo que ele não conseguiu escrever porque morreu muito jovem e meu pai pedia para ficar conversando com ele para ver se ele contava as histórias do Astrojudo e ele me contou é, assim o um momento em que o Astrojudo teve o primeiro contato com, com o marxismo o Astrojudo era anarquista no primeiro momento anarquista. anarquista aí nós estamos entrando na, na dimensão política né e, e, na época, havia uma polêmica entre os anarquistas e os socialistas prudonianos, que eram a corrente socialista mais importante na época. Né? Aí ele me conta, né, esse velho revisor me conta, que o Astrogildo, na Livraria São José, ele do José Olímpio, ele ficava ali no centro do Rio de Janeiro, e ele tinha encontrado a edição em francês de Miséria da Filosofia. Porque o principal livro do Proudhon era a Filosofia da Miséria. Aí o Marx escreveu um livro contestando o Proudhon, intitulado Miséria da Filosofia. E esse livro foi o primeiro contato do astrogildo com o, o Marx. marxismo. Né? Aí, a partir desse contato, ele começou a ler outras coisas, ver a Revolução 17. É, a Revolução de 17 teve muita repercussão no Brasil. É, inclusive, se criou um grupo chamado Grupo Clarté, que, de intelectuais do Brasil. Então, meu bisavô, por exemplo, lá em, em Pernambuco, que era mudarvinista, evolucionista e socialista uhum. prudoriano, participou dessa... Formação desse grupo. Desse grupo. E tal. Apoiou, teve muito apoio à Revolução de 17. E teve uma onda de greves no Brasil de até um livro do Muniz André do Aristélio de Andrade chamado O Ano Vermelho, que conta. Foi greve para todo lado no Brasil. E isso levou a crise do movimento, do, do sindicalismo, é, que era hegemonizado pelo, pelos anarquistas. e é aí que o Astrogildo entre é, entra em contato com os textos do Lênin, né? E faz Estado a migração. de revolução. E faz a migração. E aí ele miga do anarquismo pro o comunismo, né? Ele miga do, do do anarquismo pro comunismo, já tinha alguma formação marxista por essas leituras com Lênin aí e a revolução aí, a dúvida se acabou, né? E eles fundam no dia 25 de março de 1922, numa casa da tia do Astrogildo em Niterói. Ele mais oito. Ele, ele mais oito, operários. Tinha um intelectual, que era o Cristiano Cordeiro, lá de Pernambuco. Os outros eram um operários, era o Faiate, Marcineiro. E, e aí o, o, o Astrogildo funda o Partido Comunista e manda para o Congresso da Internacional Comunista um sujeito chamado Abílio. Neguete, se eu não estou enganado. E esse cara vai lá para a reunião, resolve contestar o Trotsky na, na reunião. E, e eles eram eles eram mais anarquistas do que comunistas ainda. Né? Aí eles não foram aceitos no... Não foram aceitos pela Internacional Comunista, só no outro congresso, depois que eles se enquadraram, o Antônio de veio para o Brasil para fazer a a doutrinação, né, o enquadramento, é. é que eles foram aceitos. Isso de certa maneira vai influenciar toda a trajetória do Partido Comunista no, no Brasil, principalmente depois da entrada do Preste, que já ia já é uma outra história. Né? Prestes que vem o comunismo por via Estrogiu, via Estrogiu é. que vai é. a, Quando a acaba ele na Bolívia. A coluna Preste, ele se interna na Bolívia. Coluna Preste, se eu não me engano, foram 2.300 km de marcha. 27 mil? 27 mil km de marcha, desculpa. 27 mil km de marcha é considerada a maior marcha né, da história até hoje maior que a longa marcha lá do Mao tse na China. E ele, ele dizia que, que esse negócio do, do Cavaleiro de, da Esperança, que é o apelido que deram para ele, era uma coisa injusta. Porque na verdade ele eram os infantes da esperança, porque fizeram a marcha a pé, né? Não tinha cavalo. É. Para tanto, né? E Sim, a maior final... parte foi feita a pé. Não então você cavalo, dizia, ao né? final da, é, da coluna, eles vão para a Bolívia e se Astrogildo se interna, né? vai. Aí, aí o Astrogildo pega uma mala, enche de livros marxistas e leninistas, né? Põe lá o Estado da Revolução, o Manifesto Comunista, pega tudo que ele tinha e leva pro Luiz Carlos. Por Prestes, na Bolívia, para que ele fosse ler e tal. E ele dali depois ele vai para Buenos Aires. Aí, em Buenos Aires, ele entra em contato com a cúpula né, do, da Terceira Internacional, o Biódia. Aí vai para Moscou. Quando ele volta, ele já volta para cima, né? Já volta como um integrante do comitê na época. Né? Mas aí o Astrogildo. Tem um Na década de 30, tem uma onda de proletarização dos partidos comunistas, né? porque para ser vanguarda da classe operária tinha que ter operário, tinha que ser um partido de operário. E aí ele é expulso. Ele é expulso. E ele não tinha o que fazer, né? foi cuidar de uma quitanda lá em Itaboraí. E, continuando, e continua escrevendo. escrevendo, escrevendo né? Continua escrevendo. Né? Ele só é reintegrado depois que, de 45 quando o Presta sai da cadeia, assume a, a Secretaria-Geral e aí reintegra o Astrogiro. Mas ele nunca mais volta para o aparelho. Ele passa a se dedicar à atividade intelectual. Ele vai dirigir uma revista que foi muito famosa, chamada Estudos Sociais, fazer crítica literária e... E dirigir essa revista, se dedicar ao trabalho intelectual. Inclusive, ele tem um artigo famoso com relação ao papel dos intelectuais, que para a época era, foi considerada uma coisa muito importante. Porque havia uma influência muito grande do, do Partido Comunista na intelectualidade, principalmente depois da guerra. Né? Mas havia também muito sectarismo. Então, pessoas como Carlos Drummond de Andrade, é, por exemplo que, que se filiaram ao Partido Comunista, saíram por causa da, da do, sectarismo. do sectarismo teve uma eleição pra, da União Brasileira dos Escritores que deu um racha danado lá porque a tendência do, do, do partido né, do, do pessoal do aparelho era querer controlar a União Brasileira dos Escritores e os escritores não aceitaram isso né? Astrogildo nunca se submeteu a uma eleição uma eleição partidária, uma eleição... Assim, como popular. candidato? É, como candidato. Olha, ele foi candidato, sim. Ele foi candidato é, na legalidade, em 46, uma coisa assim, porque o partido teve que montar a chapa. Sim, fez a, 14 federais e fez é, Luiz Carlos Prestes senador, é, fez a né? maioria da... Fez a maioria... Não, ele fez... 46, fez 14 é, federais. É, e fez maioria na Câmara de Santos, fez muitos vereadores no Rio e tal. Mas ele não se elegeu, que eu sei. Né? Eu tenho quase certeza, não posso cravar, porque eu não estou assim, com a biografia dele na mão. Estou né? falando isso tudo aqui de cabeça. É, então posso cometer algum erro aí. Sim, você trata já em, então as três dimensões. É. Você entende como abordadas de. de... É, a, a dimensão dele como o machadiano, né? A dimensão dele como intérprete do Brasil e a dimensão dele como um dirigente político, que eu acho que é, é a mais importante do ponto de vista histórico, porque ele fundou o Partido Comunista, né? mas do ponto de vista da trajetória pessoal dele, não, porque ele se dedicou a isso integralmente muito pouco tempo ao trabalho de dirigente político e tal, muito pouco tempo. A maior parte do trabalho dele foi intelectual. Então, essa foto, o Luiz Carlos, você me dizia que foi a última foto, então. É, mas eu acho que não. Acho de... que tem uma outra foto aí, nesse mesmo hospital, só que ele está sentado na, na cama com a mulher, ele está bem mais abatido. Nessa foto aí, ele ainda está sorridente e tal. Eu tenho a impressão que a outra é mais antiga, que é essa aí. Eu posso gente, até procurar aqui... A gente, a, gente, a gente fala em, em, em líderes comunistas, mas essa figura de Astrogildo Pereira, ele não resplandece, né ele não, ele não é a maior de todas, ele não fica sendo mais conhecido. Por é, que é isso, ele... Luiz Carlos? Ele... Criador, fundador, é porque... primeiro secretário-geral... Porque, ele, na verdade, ele foi expulso, né? e a expulsão o afasta é, o afasta por né? depois entra o Prestes que, é, que já tinha uma dimensão né tanto que quando o Prestes entra no, no PCB na primeira reunião em que ele foi eleito é, o secretário geral ele ele ele, ele, ele aqui, ele na cama do hospital. Essa foto aí foi, foi tirada mais ou menos na mesma época. Então a gente pode considerar como que uma ele... das últimas, né? Pode, tranquilamente. Porque ela foi tirada mais ou menos nessa mesma época aqui. Está vendo? Aqui ele está com a mulher. Mas ele. A figura do Preste era muito maior. Tanto que na reunião, que elegeu o Preste, secretário-geral, tinha uma faixa assim: um grande partido para um grande líder. O culto a personalidade já estava. Absoluto. A mil, a mil, absoluta, <laughs> Absoluto. Absoluto. E ele era um grande líder, reconhecido mundialmente. Não tinha. É, inclusive, como havia uma visão muito militarista né, nessa época ainda, você tinha os movimentos de libertação nacional e tal. Havia um esforço da, da antiga União Soviética de levar a coisa na base da, da luta pacífica e tal, da via pacífica, por causa do pós-guerra e tal. Mas os caras que tinham sido ícones né, da, da luta armada e tal tinham muito prestígio. O Prestes era um dos que tinha mais prestígio no mundo. Na América Latina, isso só vai ser suplantado pelo Fidel Castro, depois da Revolução Cubana. Agradecemos, Azedo, é. as suas considerações a respeito de Astrogildo Pereira. Tivemos aqui, então, com o jornalista Luiz Carlos Azedo, que faz uma análise de Astrogildo Pereira em suas três dimensões, o literata, o, o, o estudioso de Brasil e o homem político. Queríamos agradecer a colaboração, a presença do Luiz Carlos Azedo. E agradecer a sua companhia. E o aguardamos para uma próxima foto. Muito obrigado.